A segunda etapa do Programa de Aceleração do Crescimento, o PAC 2, foi lançada em 2011 para dar sequência às ações de melhoria na infraestrutura do país em vários setores. O último balanço do programa, divulgado agora em dezembro, mostra que todas as ações previstas vão ser concluídas até o fim deste ano. A repórter Ana Gabriela Salles conversou com a ministra do Planejamento, Miriam Belchior. Como essas obras em vários setores impactaram e melhoraram a vida dos cidadãos? Olha, na verdade, a execução do PAC engloba várias áreas. Engloba a área de toda a área de transportes, rodovias, ferrovias, portos e aeroportos. Com isso, na medida em que essas obras ficam prontas, elas melhoram a possibilidade de transporte no nosso país, diminui o custo de transporte, que é fundamental para a vida das pessoas, e melhora a distribuição da produção, especialmente a produção rural e mineral, para os portos para exportação. Então, é fundamental para o desenvolvimento do país e na vida das pessoas, porque as mercadorias chegam mais rapidamente e eu posso também trafegar com mais segurança nas rodovias, nos portos e nos aeroportos. Mas também atinge a área de energia, com geração e transmissão de energia e de exploração de petróleo e gás, especialmente do pré-sal, cujos recursos vão viabilizar através dos royalties, recursos para a educação e para a saúde. E, além disso, na área de infraestrutura social urbana, nós temos o Minha Casa Minha Vida, quase 1.800.000 casas já foram entregues, são quase 7 milhões de brasileiros que receberam, estão vivendo o sonho de viver na sua casa própria. E temos obras de mobilidade para melhorar o transporte urbano nas cidades brasileiras, temos obras de saneamento, obras de postos de saúde, de creches e pré-escolas, enfim, é um conjunto de ações que lida concretamente com a vida de cada cidadão. Agora, falando de geração de emprego nesse contexto de crise mundial, qual a importância do PAC 2 para segurar o Brasil com a geração de empregos durante essa crise, ministra? Olha, quando a gente lançou o PAC 2, ainda o presidente Lula, lá em 2007, o grande objetivo era fazer obras de infraestrutura. Com a crise internacional, o PAC acabou cumprindo um segundo objetivo, que é o que a gente chama de uma medida anticíclica, porque ele é gerador de muitos empregos, os investimentos geram empregos e, com isso, massa salarial, salário para os trabalhadores e, com isso, o Brasil ficou um pouco blindado da situação que ocorre, especialmente na Europa, mas não só, de um nível altíssimo de desemprego. A senhora citou, são grandes eixos, né? 6 grandes eixos que passam aí por transportes, mobilidade urbana. Qual eixo a senhora destacaria que mudou a realidade brasileira nesse período? Olha, eu acho que todos eles são muito importantes. O eixo de logística, de transporte e o de energia são muito importantes para o desenvolvimento mais global do país, para a economia brasileira. Já os outros eixos, como do Minha Casa Minha Vida ou Cidade Melhor, lida no concreto da vida de cada cidadão, melhorando o transporte, garantindo abastecimento de água, tratamento de esgoto, posto de saúde, creche para as crianças pequenas poderem estar bem protegidas. Agora a senhora também fala de uma nova etapa, uma proposta para a terceira fase do Programa de Aceleração do Crescimento, o PAC 3, já está sendo estudada pelo governo. Que novos desafios vêm por aí? Na verdade, a gente deve ter basicamente o mesmo conjunto de áreas que já existe hoje no PAC 2 e devem ser introduzidas novas áreas. Eu queria destacar aqui a questão de acesso à banda larga para a internet em todo o país como uma das prioridades novas para investimento em infraestrutura no país. E se você quiser mais detalhes sobre o balanço do PAC 2 ou mais informações sobre o programa, basta entrar no portal do PAC. E na próxima terça-feira, dia 30 de dezembro, você acompanha aqui na NBR entrevistas com ministros, além de reportagens sobre os principais fatos do ano na retrospectiva 2014. Não perca, o programa vai ao ar na terça-feira, 30 de dezembro, às 8 da noite, logo depois do NBR Notícias.